De real estate, el curb appeal, está muy importante. Es para mi apariencia, un cliente está haciendo de bocas. Este corre llega con su auto, este vaca cas, pero a la vez ahora tiene un jardín bonito y verzorgd. Este hace una impresión más mejor, más impactante. Un jardín está importante, me te quiere para motivo que está dun, está relaja. Naturaleza está duna paz. Ora voy a llegar a casa fuera de trabajo, hopi cansa, está hopi duche para bocinta, den fresco. Mata nan grande está duna fresco na un jardín. Mata nan di fruta, bota enjoy bo fruta na. Mata nan grande está meta trece pajarito na. Dus mucho nan está meta haya un camino di cuore y hunga. Timbia subide mata nan piki fruta. Dus pa mi gevoel un jardín ta duna hopi masku lo cual nossa pensa. Verdade, que a casa aqui está construída um terreno de 1000 metros quadrados, mas não tem necessário tanto espaço para ter um impacto similar. Sim, um jardim está um pouco trabalho, tem viaja, mas você tem um jardim pequeno e tem um jardim mais elaborado. A casa aqui tem um jardim muito elaborado e bonita, verde, mas com menos effort, ou por ter um jardim chiquito também. E goza de seu benefício, não? Tem uma gente que não gosta de entrar duro no jardim, porque não está cansado. E me pode compreender, sei, mas se estrategicamente tem um curado, põe alguma mata riba um drip system, que não tem mistério, mas não tem turdia, mas botim, por exemplo, pat, traha kuta bay rondi bukas eta kana bay na bo garage i bota usa piedra na of un pida grasveldje of bota pone klinkers of bomenite yakaba bo por hasi algo bonita kuta mostra ja ta pone bukas mostra mas bonita.